Bom dia a todos. Eu sou Ivan Aliberti, sou Business Manager da Italcam e sou coordenador do COINFRA, Comitê de Infraestrutura Logistica, Trasporte e Mobilidade da Italcam, e sarei, in questo caso, moderador deste evento. Un importantissimo titolo, Innovação e Negócios de Engenharia. Partecipante di questo evento, il nostro presidente Graziano Messana, Istituto di Ingegneria Raphael Timmermann, membro del Consiglio e coordinatore della Divisione Tecnica di Infrastrutture e Strutturas, a Fonseca e Mercadante con Victor Pinchiari, direttore commerciale, Amata Urban a Anna Belizzaro, direttore commerciale, e Porfassa Bortolo, o ingegner Marisa Covre, specialista di assistenza tecnica da Fassana Italia, e o Marcio Martins, gerente tecnico do Brasil. Agradeço a participação de todos vocês que se inscreveram e nos estão acompanhando. Cada palestrante, alguma informação sobre a forma, terá 10, 15 minutos para apresentar, e no final teremos 15 minutos para perguntas que todos vocês podem fazer pelo Q&A. Aquela pergunta que eventualmente não foram respondidas, pedimos que nos enviem para a e-mail, o endereço e-mail italcam@italcam.com.br e depois recolheremos as respostas e enviaremos aos destinatários. Para fazer a saudação de abertura deste evento, eu passo a palavra ao presidente da Italcam, Graziano Messana. Graziano, por favor. Bom dia a todos, parabéns para esse outro evento do COINFRA. Então, cumprimento toda a diretoria desse comitê muito ativo, o Comitê de Infraestrutura da Italcam, que reúne hoje, se reúne para falar de inovação, negócio de engenharia, um setor, digamos, que tem vivido uma grande transformação. Hoje temos aqui diversos palestrantes, eu sou, cumprimento Vítor, Márcio, Anna Belisaro, Marisa, Rafael, então. A Instituto di Ingegneria Fonseca Mercadante, Amata, come Ivan già presentò, anche il nostro associato Fassa Bortolo, che acaba di lanciare diverse parcerie nel Brasile, molto rilevanti, è una referenza mondiale, con certezza, in innovação, e chegou ao Brasil com o suporte da nossa Câmara, inclusive. Os negócios de engenharia deram um salto, seja como realidade aumentada, cada vez mais fidedigna aos projetos reais, com modelagem ultramodernas, com monitoramento de erros e um cuidado extra que visa não apenas a economia, mas também sustentabilidade, um outro tema muito importante hoje. Obviamente, isso tudo isso com descarte de redução de descarte de obra. Assunto que certamente gera interesse e curiosidade no público que está aqui nos acompanhando. Então, esse é um evento que começa, digamos, muito bem. Agradeço o nosso moderador e business manager, Ivan Aliberti, que é um pouco o motor desse toda essa atividade que esse comitê faz, coordena, por isso, o COINFRA, em nome de quem saúdo a todos e desejo a todos um ótimo evento. Ivan, a você. Obrigado, obrigado, presidente, obrigado, Graziano. Agora, rapidissimamente, algumas palavras sobre a Italcam, que é uma associação que, de verdade, nos últimos anos, inclusive com a chegada do nosso presidente, mudou bastante. Ah, quero também agradecer rapidamente a participação virtual da Adriana, a nossa diretora geral, que com tanto, claro, entusiasmo nos está acompanhando na criação desses eventos. E claro, a Barbara, assistente commerciale, che sta liderando la parte operazionale di tutto questo. Italcam è un'associazione senza scopo di lucro, ma è un'associazione che è basata sopra un fondamento importante: crear sinergia in un mondo economico, culturale tra Italia e Brasile. È riconosciuta dal governo italiano. È membro ufficiale del Sistema Italia no Brasil. Da qui, il prossimo anno va a fare 120 anni, então è un'associazione molto, molto storica. Molto storica. Principalmente, l'obiettivo nostro è collaborare e sviluppare relazioni economiche e culturali entre questi due fantastici paesi che sono Brasil e sono Italia. Nós criamos várias atividades com várias ferramentas para fornecer
vários tipos de serviços, como suportes para empresas, atividades de e-mail de comunicação, business contact, consultoria especializada, mas tudo isso são objetivos que servem a criar mais sinergia entre os vários mundos, os vários setores do mundo italiano e brasileiro. O comitê, o COINFRA, é exatamente o emblema das nossas atividades. Existem vários comitês, existe o comitê jurídico, o COJUR, existe o comitê de sustentabilidade, e o COINFRA é um desses comitês que tende a reunir o associados que têm uma mesma vida, têm um comune denominador que está interessado no mundo de infraestrutura e construções. Mas, terminando di parlare del Talcan, vou deixar direttamente la parola agora per una breve contestualizzazione do cenário deste settore molto importante, o cenário da costruzione civile, ingegneria, nunca parò, è uno dos poucos settori che ainda va na frente, nonostante vari problemi di pandemia, economico, politico. Então, deixo a parola con Rafael Timmerman, membro do Conselho e coordenador da Divisão Técnica de Estrutura do Instituto de Engenharia. O Rafael é um engenheiro civil formado pela Universidade Presbiteriana de McKinsey no 2008. Ele é sócio-diretor do renomado escritório de projetos estruturais NGT Consultoria e Engenharia, onde atua em diversos projetos estruturais. Dentre eles, a recuperação da Ponte Pensil de São Vicente e a famosa implantação do Museu da Manhã e Sirius. Por favor, Rafael Timmerman, é com você. Ivan, muito obrigado pela palavra. Um ótimo bom dia a todos aí, a todas que estão conosco aqui no nosso webinar. Eu fico muito feliz de estar com vocês aqui na Italcam. E também abrindo as portas para uma sinergia entre a Italcan e o Instituto de Engenharia. O Ivan citou das histórias, mas não sei se todos sabem, mas o Instituto de Engenharia é um instituto centenário. Esse ano ele está completando 105 anos de história, né? Então, ótimo que nós estamos iniciando, vamos dizer assim, uma parceria e um namoro longevo, né, Ivan? Se Deus quiser. Vamos envelhecer juntos. Um pouquinho mais, mas é muito interessante que a gente comece essa história. Eu vou falar um pouquinho, obviamente, do meu know-how, mas é muito interessante a todos que eu introduza, que eu fale a mesma, que eu dê a mesma palavra que aquilo que o Ivan falou. Né? No Brasil, desde 2020, que iniciou-se a pandemia, entre aspas, aqui no Brasil, né? Porque no mundo iniciou 2019 e 2020 e tornou, vamos dizer assim, grande aqui no Brasil a partir de março de 2020. Do ponto de vista da infraestrutura, de engenharia, nós simplesmente não paramos. Nós estamos em plena expansão e crescimento, né? E fazer uma apresentação e depois falamos um pouquinho do panorama brasileiro aqui com relação aos know-hows, né? Na verdade, a minha palestra será sobre técnicas não só de recuperação, mas também de recuperação e conservação das pontes e viadutos que temos no Brasil. Na verdade, por que pontes e viadutos? Porque, na verdade, essa temática é muito importante na operação e fluidez, na logística operacional da infraestrutura rodoviária brasileira, e não só brasileira, no mundo, né? Então, eu vou mostrar para vocês algumas técnicas e tecnologias que estão empregadas aqui no Brasil, e essas tecnologias de ponta, na verdade, vocês já têm pleno conhecimento, que já estão empregadas na Europa e já estão efetivamente aplicadas aqui no Brasil, né? Aqui, eu vou mostrar para vocês alguns cases de obras de arte de pontes e viadutos aqui na cidade de São Paulo, em rodovias não só federais, mas estaduais. Um case interessante, próximo de nós, é um case de um programa que a Enget, o escritório nosso, está participando junto com a Prefeitura de São Paulo, né, no sentido de fazer a inspeção e monitoramento, a validação dessas pontes e viadutos na cidade de São Paulo. Então, isso é um case técnico que nós fizemos uma inspeção, um retrofit, um projeto de retrofit, no sentido de reabilitar essa ponte, sendo uma ponte de mais de 60 anos de história, né? Então, vejo aí
um esquema geral da ponte, né, dividida em vãos, tramos, né? E vejam que a gente começou a empregar nessa ponte a técnica do escaneamento a laser, da nuvem de pontos, né? No sentido de materializar e verter para uma modelagem em BIM dos projetos. Na verdade, o marco que nós estamos implantando aqui no Brasil é até 2023, 2024, todos os projetos de infraestrutura serem em BIM aqui no Brasil também. Então, é interessante a captação, o banco de dados da própria ponte ser exportada na tecnologia BIM também, através desse advento, né, que é a técnica do escaneamento a laser, ok? E vejam que logo depois nós também fizemos o processamento em uma modelagem, em um programa de elementos finitos, que isso é basicamente mundial, já é uma técnica praticamente de 10 anos, 15 anos atrás, então plenamente empregada aqui no Brasil, em modelagem em elementos finitos, em programa de cálculo específico, e essa modelagem 3D também, né? Aqui, um atendimento emergencial, aqui eu já estou passando para técnicas de recuperação de estruturas de pontes e viadutos, também aqui na cidade de São Paulo. Então, ocorreu um abarroamento, o impacto do veículo, a gente tem um problema muito sério na cidade de São Paulo com relação a gabaritos. Gabaritos nada mais são do que o espaço entre o pavimento acabado da via e o infradorso, a parte inferior da ponte do viaduto. Então, a gente tem um problema muito sério na cidade de São Paulo que causa esse tipo de coisa, né? Isso é corriqueiro, infelizmente, vamos dizer assim, pelo déficit de serem pontos 60, 50 anos atrás, atualização constante dos veículos, né, com aumento de altura, aumentos de carga. Então, a gente tem que passar não só por atualizações de gabaritos, vamos dizer assim, mas atualizações do ponto de vista carga nessas pontes. Então, vejam que 17 vigas, 10 foram comprometidas com esse impacto. Esse aqui é o local onde ocorreu o impacto da via. É uma via, a marginal Tietê, para quem não conhece, na verdade, é uma via com três pistas, né, de rolamento em cada lado das marginais, das margens do rio Tietê, né, uma via expressa em São Paulo, né? Vejam aí o que ocorreu, o impacto, causando deterioração das armaduras e também do concreto, propriamente dito. E nós empregamos uma técnica de envelopamento localizado, né, com o emprego de materiais de alta resistência inicial, grautes, na verdade, argamassas, base cimentícia de alta resistência inicial, sendo essa recuperação durando 60 dias, desde do impacto propriamente dito até a nova operação da ponte posterior, né? Aí algumas fotos da metodologia com suplementação, com um acréscimo de armaduras das vigas e posterior recuperação do concreto e a liberação final 60 dias depois do sinistro. Aí um outro caso, de técnicas de recuperação que utilizamos aqui no Brasil, de cabos externos de proteção, ou seja, ligados à proteção externa, né? Então houve, na verdade, por corrosão sob tensão, na verdade, stress corrosion, é o termo, né? Isso é um estudo que está sendo feito não só aqui no Brasil, mas no mundo, em relação ao que está ocorrendo com cabos protendidos de vigas, né? Por corrosões aí, e na verdade, corrosões aceleradas justamente por tensão, ou seja, elementos sob tensão tem uma acelerada, na verdade, um acréscimo de deterioração em relação a estruturas convencionais passivas, entre aspas, né? Causando, vejam aí, um espaço e causando uma trinca muito grande pela corrosão dos elementos internos. Então, nós promovemos uma técnica de passagem de cabos dessa viga, né? Cabos esses protendidos, no sentido de voltar à capacidade portante, ou seja, reforçar a ponte propriamente dita. Obviamente que a ponte foi escorada, e aí vejam a técnica com utilização de um tubo de material de alta densidade para passagem dos cabos externos. E aí vejam os macacos nas extremidades da ponte, no sentido de promover esse reforço propriamente dito. Outra técnica que temos empregado aqui no Brasil, em larga escala, já é a utilização de fibras de carbono, fibras poliméricas essas, no sentido de reforçar externamente as vigas, os elementos principais da ponte. Então vejam aí uma ponte com três vigas principais,
a passagem de um grande carregamento, um carregamento esse com quase 500 toneladas sob a ponte. Então, nós fizemos um emprego de fibras de carbono, né, para reforçar essas pontes e viadutos, essa ponte propriamente dita, né? E aí, novamente, uma outra ponte de pequena extensão, de 20 metros de comprimento, no qual nós empregamos a técnica de reforço por fibras de carbono, né? Outro método interessante que também já está disponível aqui no Brasil é o método de substituição acelerada de pontes e viadutos, construção acelerada de pontes e viadutos, método ABC, Accelerated Bridge Construction. Na verdade, a Enged foi pioneira desse método aqui no Brasil, trazendo essa técnica de substituição das pontes. Então, vejam, é uma ponte de 20 metros de comprimento, em estado de degradação muito avançada. Então, em conjunto com o nosso cliente, nós permitimos, nós tomamos a decisão de substituir essa ponte. Então, ela está encravada entre duas pistas. Então, vejam o espaço de trabalho que nós tínhamos, né? Em anchura mais tracejada aqui no centro, a ponte existente, em amarelo é a nova ponte que nós empregamos no local, né? Essa ponte, ela foi... O que simboliza o método ABC? Na verdade, o método do ABC simboliza a construção pré-fabricada e modulada, obviamente, no sentido de acelerar a construção dessa ponte. Então, na verdade, todo o tabuleiro e também as vigas dos topos, dos pilares, foram todos pré-fabricados em um local separado do canteiro mesmo, porque nós não tínhamos espaço no local, e simplesmente nós trouxemos o local e empregamos, e simplesmente colocávamos no local. É que nem brincar de Lego de uma grande escala, vamos dizer assim, esse método. É muito interessante, mas obviamente que demanda um planejamento e um projeto muito detalhista para emprego desse método, né? Então vejam vocês, são três placas principais do tabuleiro e também na laje de aproximação, nas lajes de encontro, duas placas e uma peça principal do tabuleiro. Aí vemos imagens da demolição propriamente dita da ponte existente, né? Aí já o preparo do local para emprego das vigas. Aqui vocês conseguem perceber também a viga do topo das fundações, né, empregadas, e de posterior emprego dos tabuleiros, todos esses pré-fabricados sobre a viga, posterior união dessas placas pré-fabricadas, aqui as lajes de transição ou de aproximação das pontes, e daí o emprego final, na verdade, a liberação para o tráfego. É interessante citar que, obviamente, nós temos um custo maior, vamos dizer assim, de emprego da ponte, só que qual que é a grande vantagem desse método? Na verdade, é a aceleração da ponte propriamente dita. Uma ponte convencional, uma retrofit de uma ponte, uma implantação de uma ponte, leva em média em torno de 6 meses, de 4 a 6 meses. Essa ponte, desde a demolição da ponte existente até o tráfego da nova ponte, demandou-se 1 mês para substituição da ponte. Então, deixo meu contato a todos. Ivan, eu volto a palavra a você. Um abraço. Muito, muito obrigado. Obrigado, Rafael. Agradecemos a sua disponibilidade e o comprometimento em trazer melhor material para a apresentação do nosso webinar. Muitas novidades técnicas e reforço que para nós da Italcam do Coimbra é muito importante esta parceria com a tua instituição. Acho muito, muito interessante. Esse é um dos primeiros, até o segundo encontro, mas vamos ter muita, muita mais sinergia no próximo futuro, tá? Muito obrigado, Rafael. Agora passarei a palavra para o senhor Victor Penichiari, diretor comercial da Costruttora Fonseca e Mercadante. Victor, formato in architettura e urbanismo pela Unicamp, con post-graduazione in amministrazione e specializzazione in marketing, e le disimpegnò funzioni tecniche di ingegneria e di sviluppo di negozi per imprese importanti come Petrobras, distribuidora, come a Metodo, dove noi ci incontriamo la prima volta. Integrò, ora da poco tempo, ma in maniera molto brillante, la costruttora Fonseca e Mercadante come direttore commerciale. Victor, a voi.
Pessoal, muito obrigado. Bom dia, é um prazer estar com todos vocês. É sempre muito bacana a gente ter a oportunidade de falar sobre desafios. E esse é o objetivo aqui do nosso evento. Eu agradeço a participação de cada um de vocês e já vou tomar a liberdade de compartilhar minha tela, porque o tempo é realmente curto. É uma pena, porque se me deixassem, eu ficaria aqui a tarde inteira falando para vocês sobre a empresa, sobre os desafios, que eu estou aqui há um ano na companhia, mas mesmo assim já aprendi muita coisa, já vivenciei muita coisa, muita bagagem. Meu objetivo não é falar sobre a empresa, mas falar sobre o edifício Faria Lima Plaza. É um edifício corporativo, um dos maiores desafios que a companhia já teve nos últimos tempos, justamente por ela ter uma geometria tão diferente do comum. Eu acredito que quem reside em São Paulo já passou por ele, já deve ter visto ou já ouviu falar, porque ele é um prédio de escritórios, é um prédio completamente voltado para atividade corporativa, só que ele foge completamente dos padrões que a gente conhece, tanto em altura, quanto geometria, quanto fachada, né? E por fora ele tem esse aspecto arquitetônico muito bacana, mas por dentro é que realmente a coisa acontece. Então, ele por si só já é uma grande inovação. Eu estou muito contente de estar aqui porque para a Fonseca Mercadante foi montado um time especial para trabalhar nesse projeto de engenheiros de ponta e com parceiros de ponta. Acho que esse foi o grande diferencial nosso, de trabalhar com gente, com fornecedores, com projetistas que entendem muito bem desse tipo de negócio. Só para vocês entenderem o perfil dele, para quem não conhece, ele está aqui no coração da Faria Lima, ali no Largo da Batata. É um edifício AAA, que significa que ele tem os padrões mais altos de acabamento e sustentabilidade de um prédio, num terreno que estava destinado para ser o antigo shopping do Largo da Batata, que nunca aconteceu, porque ele não viabilizou. Mas é um terreno de 9 mil metros, uma área construída de 83 mil metros quadrados, que é bastante coisa, são 5 subsolos. E o curioso é que a gente tem uma área privativa que varia de pavimento a pavimento, porque não existe um pavimento tipo. Ou seja, os prédios, normalmente, eles têm pavimentos todos iguais, que se repetem. E aqui não é o caso. Então, nós temos de 1.800 a 2.000 metros, mais ou menos, e o prédio inteiro já foi alugado por 3 empresas. Então, teve uma empresa em particular, que é uma gigante da tecnologia, que vocês naturalmente conhecem ou já compraram dela, na plataforma dela, que alugou metade desse prédio para cima. A vista de lá é espetacular. Ele tem 126 metros de altura, é LEED Gold, ou seja, tem a certificação de sustentabilidade e foi desenvolvido pela KPF, que é uma empresa norte-americana de arquitetura conhecidíssima, né? Ele tem muitos superlativos, ele tem muitos diferenciais. Para vocês terem uma ideia, o elevador dentro que tá instalado no núcleo desse prédio, ele tem uma velocidade de 6,5 metros por segundo. É o elevador mais rápido do Brasil dentro de um prédio corporativo. E você praticamente não sente a velocidade de ir para o térreo até o seu 31º pavimento, né? O 26º, perdão, são 26 pavimentos. De um momento para o outro. É realmente muito interessante. E o nosso grande desafio aqui, ele se divide em duas partes, estrutura e em fachada. Essa é uma apresentação bem mais detalhada, que eu vou ter que pular algumas partes aqui, mas acho que a gente vai conseguir entender o cenário principal. Eu selecionei algumas fotografias aqui para vocês do estágio de construção da obra. E vejam que em agosto do ano passado, não faz tanto tempo assim, a gente estava mais ou menos na metade. Por quê? Porque o grande desafio dele começou desde a fase de fundações. A gente escavou um volume de terra muito grande e você fazer essa troca, essa retirada dentro de um espaço urbano como o nosso, cheio de restrições, não é nada fácil. Então, aqui tem uma fotografia da cobertura, ele tem um L ponto, vocês conseguem ver ali todas as instalações, né? E começando a falar sobre a estrutura, acho que a nossa grande participação aqui, como Fonseca Mercadante, foi que nós fomos contratados no momento onde só tinha desenvolvido os projetos básicos. Ou seja, a partir dali, passou a fazer parte do nosso escopo desenvolver os projetos executivos. E é no detalhe onde mora o perigo, né? São nesses detalhes que começam a aparecer as reais dificuldades. Para vocês terem uma ideia, a geometria, a natureza desse edifício, como ele foi criado, né, o conceito da arquitetura,
é como se você tivesse dois edifícios se cruzando, um entrando no outro. Nós, como vocês podem ver nesse vídeo, nós desenvolvemos o prédio todo em BIM. E a natureza da geometria dele faz com que ele tenha um movimento de torção. A resultante das forças, né, desses pilares inclinados que vocês podem enxergar, faz com que bem ali na fase, na parte central dele, no 14º e no 15º andar, você tenha um movimento muito forte de torção. Então, o nosso grande desafio, além de fazer todas essas colunas que são inclinadas, era fazer o núcleo do prédio, o core, né, que a gente costuma chamar, enrijecido, de maneira que ele fosse robusto o suficiente para evitar essas forças que vocês podem ver aqui pelos vetores, que elas causassem qualquer tipo de distorção na fase de construção do empreendimento, mas também depois da entrega dele. Afinal de contas, o desafio seguinte, que é a fachada, a gente não podia ter a nossa margem de erro, vamos dizer assim, era milimétrica para um prédio desse tamanho, porque senão a fachada não seria encaixada. Então, eu até coloquei aqui o logotipo do Páscoa e Graziano Associados, que foi justamente o escritório que nos ajudou a fazer todo o cálculo estrutural, porque realmente nós tivemos muitos espaços de transição, muitos encontros aqui de vetores, como vocês podem ver nesse caso, de pilares duplos que se encontravam numa laje e viravam um pilar único. Para vocês terem uma ideia, né, aqui eu mostro algumas dificuldades de conexão das peças de estrutura. Se vocês observarem esse quadrinho azul, vocês vão ver que eu tenho vigas lá que são inclinadas. Isso aqui não é nada fácil de você fazer para a hora de colocar uma forma, retirar a forma, fazer as armaduras da forma correta. Tenho até uma fotografia aqui das armaduras que eu já mostro para vocês, de como ela é robusta, de como a quantidade de ferro é muito grande e como é que a gente teve que controlar isso para que os nossos fornecedores pudessem, nossos parceiros pudessem justamente trabalhar com a gente da melhor maneira possível. Esse edifício, para vocês terem uma ideia, o lobby dele tem 17 metros de altura, do térreo, né, até o teto aqui da recepção. 17 metros é um prédio de 4 andares. Então, vocês conseguem ter a noção de como as instalações aqui não foram simples. Quando o primeiro andar do edifício, ele começa praticamente a 18 metros de altura do chão. Então, aqui vocês veem algumas fotografias, né? Cada pontinho que vocês veem nesse corte aqui da direita é uma barra de ferro que está passando por dentro, né, dos pilares. E eu falei para vocês, esse projeto é um projeto norte-americano. A arquitetura dele nasceu pensando-se diferente de como se constrói um prédio no Brasil. Então, ele nasceu totalmente concebido para ser um prédio de estrutura metálica, que no Brasil não é muito comum, né? Muito por conta dos custos. Então, eu comentei para vocês que nós tivemos que fazer os projetos executivos. Quando nós encontramos essa solução de projeto, ela não se viabilizava o custo que o empreendedor tinha para colocar nele. E nós tínhamos um outro desafio, que era o cronograma. O prazo era extremamente apertado. Nós tínhamos 30 meses para escavar o terreno e entregar o prédio com a chave na mão. São 2 anos e meio, gente. Não é uma tarefa fácil. Então, nós procuramos inúmeras soluções. Uma delas foi transformar. Vou até pular esse slide aqui de detalhes, né, que vocês conseguem enxergar aqui como funciona, como é que é. Foi a solução de um dos nossos pilares aqui no prédio. Mas uma das nossas soluções foi partir para a modelagem em BIM, para vencer esse desafio estrutural, e nós fizemos toda essa fotografia da esquerda que vocês enxergam aqui, todos esses pilares que vencem esse vão de 17 metros de altura, são todos de estrutura metálica, e nós fizemos essa opção porque isso evita a necessidade de escoramento de toda essa estrutura e me permite trabalhar o prédio em duas grandes frentes. Dessa linha aqui para baixo, eu consigo fazer todas as estruturas, instalações e acabamentos para baixo e me permite que eu também comece a levantar os arranques do prédio para cima. Ou seja, é como se eu fizesse essa primeira parte, fizesse essa linha de corte e aí eu tenho duas frentes de trabalho, uma que vai para cima e uma que vai para baixo. Isso nos permitiu ganhar muito em produtividade, nos permitiu ganhar bastante no cronograma, e vencer esse desafio que nós tínhamos.
Esse daqui é uma fotografia da execução do core. A gente já está lá no, já lá embaixo, né? Já escavamos, já fizemos as paredes de diafragmas e começamos a construção do núcleo, que também não é simples, porque todo o nosso trabalho de reengenharia teve que conceber custo além desse cronograma. Então, nós tivemos que trabalhar com volume de concreto, com produtividade, né? Para vocês terem uma ideia, essas são as armaduras de ferro que nós tivemos que concretar na base da fundação. Cabe uma pessoa inteira, uma pessoa e meia lá dentro. Então, essa fotografia que vocês veem aqui, nós produzimos ela em BIM para setorizar a concretagem e as armaduras da fundação. Então, não foi um negócio nada simples. O terreno não era um terreno muito bom, então nós injetamos mais de 400 pontos de nata de concreto justamente para evitar recalque do terreno, trazer solidez para ele, afinal de contas, a gente estava instalando um monstro lá dentro, né? E já parto aqui, porque eu sei que meu tempo já está um pouco apertado, para o desafio da fachada. A fachada foi um outro grande desafio que nós vencemos em parceria com o Crescêncio no projeto, execução da ITFAL com os vidros da Glassec. São 20 mil metros quadrados só de fachada, e nós planejamos executá-la em 120 metros quadrados por dia. Tínhamos um planejamento específico para ela, porque cada peça de vidro, cada peça de metal tinha um lugar específico para ser colocado. Então, vocês percebam aqui pelo nosso cronograma visual que eu tinha nessa linha vermelha a concretagem do prédio acontecendo, na linha azul escoramento, e essa hachura azul era justamente a fachada que estava subindo. A pele de vidro subiu junto com a estrutura. A gente não esperou terminar a estrutura do prédio com as nossas gruas montadas lá em cima para montar essa fachada. Aconteceu tudo ao mesmo tempo. Então, o controle, o planejamento foi fundamental para que a gente conseguisse entregar. O prédio todo ele é em tom de bronze. Para quem quiser ir lá visitar, essas fotografias são da fábrica, né, onde estavam sendo feitas as peças. Nós monitoramos praticamente tudo para garantir a qualidade e a entrega desse material. Então, não foi um desafio simples. Nós tivemos que investir muito tempo, muita energia para poder entregar um ambiente que hoje já está sendo ocupado pelos inquilinos. Essa é uma fotografia interna. Que nós entregamos até as tubulações de ar-condicionado, algo que não é comum nesse setor. Né? E aí eu finalizo com algumas fotografias desse prédio que eu sou apaixonado. Uma última curiosidade sobre ele. Num prédio comum, você costuma içar, né, dentro de umas barras lá no teto, na cobertura do prédio, lá próximo do coroamento, para fazer a limpeza da fachada. Aqui é completamente diferente. Então, quem conseguir reparar e lá visitar a edificação vai ver que a fachada tem alguns ganchos presos ao redor dessas linhas que vocês estão vendo aqui, justamente para quem, o profissional de rapel, que tem que descer aqui, ó, nesses, como vocês podem ver aqui nesse dispositivo, ele ficar sempre grudadinho na fachada, porque senão ele fica pendurado aqui e não consegue alcançar o lugar que ele precisa limpar. Mas a manutenção dessa fachada está longe de ser uma coisa simples. E, enfim, ele já está entregue, ele está prestes a ser inaugurado, vai mudar completamente o cenário ao redor dele. Estamos muito orgulhosos da qualidade da entrega desse empreendimento, que acho que vai mudar o cenário corporativo de São Paulo e vai ser com toda certeza uma referência para os próximos projetos. Nós aprendemos muito e agradecemos demais todos os nossos parceiros, dos quais eu faço questão de citar alguns nomes, como a Gerdau, o Passo Graziano, que eu já citei, a Glassec, a Novatec, a Isoleve, e por aí vai. A Fonseca tem uma série de outros desafios, projetos que com toda certeza vão marcar a cidade, mas eu fazia questão de contar num tempo espremido, sei que tenho mais alguns segundos, esse desafio, e deixo o convite para vocês conhecerem, quem tiver curiosidade, é só me falar que eu organizo uma visita lá, porque vale muito a pena. O que eu contei aqui para vocês é com toda certeza uma fração do que a gente conseguiu fazer, inovar e entregar lá. É isso, pessoal. Eu vou ter que me despedir, vou chegar nos meus 15 minutos aqui agora. Deixo vocês com essa belíssima imagem, que é um vídeo que nós fizemos no 20º mês de obra, para que vocês consigam observar de pertinho a dimensão desse prédio. Se vocês quiserem ter uma noção da escala dele, é só vocês olharem os prédios em volta, os carros passando. E o cuidado que nós tomamos com cada cantinho dele, com a segurança de quem trabalhou lá dentro,
foi praticamente lei aqui para Fonseca. Então, somos todos muito orgulhosos por ele. Eu agradeço e passo a palavra para o Ivan. Victor, muito, muito obrigado. De verdade, é interessante. Obrigado pela completa... Eu acho que é um projeto de verdade, um progetto di passione, né? Perché tem tecnologia, tem design, tem molte cose molto interessanti che San Paolo sta accogliendo un progetto di questo tamaño, di questa importanza. Agradezco al nostro direttore Docoinfra, perché Victor fa parte della direttoria Docoinfra, una vez mais. E ora, dando sequenza, vamo a presentare. Ah, primero, vuoi lembrar per tutti i partecipanti che tem la possibilità di fare pergunta, che nos últimos 15 minuti vamo a deixare alguna possibilità di alguna pergunta per i nostri relatori. Você pode presentare pergunta na Q&A e chiaramente, nuovamente, aquela pergunta che noi non conseguimos responder, vamo a responder. Você pode enviar no, na email da Italcam, italcam@italcam.com.br. Dando sequenza, vamo a presentare vamo una presentazione da Amata Urbe e passo la parola a direttora commerciale Anna Belisario. Anna, con mai di 10 anni di esperienza nel mercato immobiliario, è bachelor e mestranda per la FAU USPE, con specializzazione in strutture in Madeira e acredita molto nell'urgenza di ingaggiare specialisti e società civili nel combattere la mudanza climatica per mezzo di riduzione delle emissioni di carbonio nel settore costruttivo, quindi molto impegnata nel settore ambientale. Desde 2017 coordina as ações da Urban, focando na atuação urbana para o desenvolvimento sustentável das cidades, que é um objeto muito importante no Brasil e em todo o mundo, tá? Por favor, Ana, é com você. Obrigada, Ivan, pela abertura. Bom dia a todos, é um prazer estar aqui. Obrigada pelo convite, o Victor me engajou aí gentilmente nesse painel, muito obrigada. Bom, vou aproveitar então o meu tempo para contar um pouco para vocês sobre a Madeira Engenheirada, né? O que, que a gente está vendo em relação a esse mercado, as novidades, né? Em que pé estamos em relação à tecnologia. Então, já vou aqui direto ao ponto. Não vou direto ao ponto não, que minha apresentação fechou. Não te preocupe, toma o teu tempo. E agora sim. Gente, desculpa, eu faço 1 milhão de palestras por dia e isso nunca acontece. Ana, não te preocupe. Mentre esperamos a Ana, volto a lembrar a possibilidade de vossas perguntas. E este webinar faz parte de todo o ciclo de webinar que a gente está organizando com a nosso comitato de infraestrutura, comitê de infraestrutura. Acho importante, se algum dos participantes ainda não está inscrito no Coinfra, de contactar, por favor, a Italcam para se associar-se. Acho que a Ana está resolvendo o seu problema e podemos dar seguida neste webinar. Ana, se você quer, eu posso deixar a palavra com Fassa Bortolo, mentre você arruma e depois você interviene, como você prefere. Eu acho melhor, sim. Eu não faço a menor ideia do que está acontecendo, eu vou inclusive voltar, tá bom? Tá bom, então eu vou voltar. Passo a palavra, mentre depois você interviene depois, tá bom? Ok, obrigado. Então, vamos passar a palavra, mentre Ana se consiga organizar um segundo, mas acontece o problema tecnico sempre acontece.
para a apresentação da Fassa Bortolo. Eu tenho grande satisfação em passar a palavra para a Fassa Bortolo, que é uma empresa italiana recentemente chegada no Brasil com um importante investimento, uma empresa com mais de 300 anos de história. E deixo a palavra a Ante com Márcio Martins, che è gerente tecnico no Brasil, e lei tem una grandissima esperienza desde 1993 come gerente tecnico, gerente di assistenza tecnico, na Votomassa, Saint-Gobain, Weber, Cimentolis, Multiplus Ingegneria, e poi questo intervento da Fassa è duplice, interviene Anteo Marcio, e poi interviene da Italia a ingegnera Marisa Covre, specializzata di assistenza tecnica, e la ingegnera civil per l'Università di Siena. Nel 2015 trabalha na Fassa Bortolo, na Itália, come specialista assistenza tecnica. Temo também a hora que ela fala um pouco de português, fala muito bem português, então pode intervir no nosso evento. Então, Márcio, por favor, é com você. Ana, eu acho que você tem que tirar de compartilhar o teu vídeo para deixar a Fassa, o Márcio compartilhar. Márcio, é com você. Ok, obrigado, Ivan. Bom dia a todos. Agradeço em nome da Fassa o convite da Italcan, né, para a participação. É uma oportunidade interessante para a Fassa mostrar um pouco de tudo que ela trouxe para o Brasil, né, de tecnologia. Eu vou compartilhar a apresentação. Agradecer ao público presente, né? E deixa eu só compartilhar aqui. Ok, gente. Então, nós vamos falar um pouco essa é a fábrica nova da Fassa, né? Falar do futuro do mercado brasileiro de argamassa, toda a tecnologia que a Fassa está trazendo da Europa para cá, para o mercado brasileiro, e de toda a evolução que a gente pode ter no mercado, né? Acho que é interessante falar que a construção civil, ela apresenta números expressivos na parte de economia do PIB, né, da movimentação econômica do país, mas apresenta muita baixa produtividade, índice de perda elevado. A gente tem alguns fatores principais aí que a gente fala de preparar muita argamassa em obra, manualmente, sem critério, desperdício, o tempo que se gasta para transportar esse material dentro da obra, movimentação de materiais. A mão de obra, ela acaba perdendo por diversos fatores, né, de aplicação de material, e isso acaba afetando na parte de retrabalho, entrega de projeto, alterar toda a parte de qualidade dos serviços, né, realizados na obra. Quando a gente fala da situação, né, da aplicação da argamassa, a gente normalmente levanta quatro pontos principais que a gente fala ligados à produtividade e à aplicação da argamassa. A primeira delas, a gente fala muito da perda de material, né, da argamassa propriamente dita, do cimento, de tudo que envolve materiais na construção. A perda ou desperdício de mão de obra, muitas vezes por tempo parado, por você não estar na melhor forma da produtividade, os melhores procedimentos a serem executados. A perda de equipamento, a gente vê muito equipamento parado, serviço parado na obra, por questões de planejamento e execução, e tudo isso vai acabar complementando numa perda financeira muito significativa, um problema para o projeto muito grande. Aqui a gente traz um exemplo de perdas, né, de argamassa na questão da obra, e esse é um levantamento que foi feito em várias obras, né, deixa eu voltar aqui, que mostra a perda de argamassa levantada por vários especialistas, esse é um levantamento feito pela Associação Brasileira de Engenharia. Você vê que você chega a perder 100% do que é planejado de obra, né, de executar na obra. Tem várias situações de perda diferente, argamassa em revestimento interno, externo, outras mais recentes, variando aí de 60% até 95%. Esse é um exemplo de foto tirada na obra, né, que mostra a perda
por questões de espessura no material. Então, você tem aí um primeiro exemplo, uma fachada que estava prevista ser executada com 3 centímetros e foi executada com 9. Né? Você tem uma perda aí na ordem de 200%. E embaixo você tem uma perda na faixa de 100%, porque estava previsto executar entre 3 e 4 centímetros e foi executado com 7. Né? Aqui mostra outros levantamentos que a gente fez em obra também, levantamento desse primeiro caso da USP, com revestimento interno, com uma média de perda de 100%. E você vê que a parte do revestimento externo é um pouco mais eficiente, mas na parte do contrapiso você chega a perdas de 300%. Né? São perdas muito elevadas. Márcio, desculpe um segundinho, porque sempre tem pessoa que vê a tua apresentação rodando, outra não. É, então, vamos verificar novamente. Pode compartilhar novamente a tua apresentação? Que acho que estamos com algum problema técnico. Então, você pode sair e compartilhar novamente, por favor. Posso sim, só um minuto. Entrou? Agora sim, vai para o outro slide, porque não passa no outro slide. Tá, vou colocar um pouco no início aqui. É, a gente estava falando das perdas, né? Perdas você, de material. Desculpa, Márcio, você está ainda na... Vai na segunda slide, porque aqui aparece somente a primeira slide. Ah, que estranho, para mim que estava aparecendo completo. Espera aí. Agora sim, perfeito, agora está indo, perfeito. Obrigado. Tá. Nada. É, não está correndo para mim aqui. Eu tô te dando suporte, Márcio. Conforme você tá necessitar, eu sigo em frente. Tá. Então, a gente começou falando dos números, né, expressivos do mercado de construção civil, mas, porém, ligado a muitos fatores de perda, de desperdício, de atraso. Pode passar para o próximo. Nesse a gente marca, estou falando dos tipos de perda normalmente existentes na obra, né? Estou falando da perda de materiais, desperdício da mão de obra, a ineficiência na parte de equipamento e maquinário, né? Que a gente verifica muito em obra, e tudo isso acarreta numa perda financeira muito elevada. Né? Pode passar para o próximo. Esse é um levantamento que eu estava falando de números de perda, né? Um estudo feito pela Associação Brasileira de Engenharia de Produção, que mostra obras com perdas de mais de 100% do valor estimado para consumo de argamassa. Então, e obras tanto de investimento interno quanto externo, que variam aí de 60% até mais de 100% de perda. Vou te passar. Nesse, dá para ver um índice de perda na parte de produto, material, onde o revestimento externo estava previsto em 3 centímetros, e na verdade está aparecendo com 9. É uma perda aí de cerca de 200% só por espessura do consumo, fora a perda de desperdício. No segundo, um contrapiso que estava previsto ser feito entre 3 e 4 centímetros acabou sendo feito com 7, também uma perda de 100%. Pode passar. Esse é outro estudo feito pela USP, que mostra também as perdas na área de argamassas, né? O revestimento interno, a média de 104%, chegando a mais de 200% de perda. Obra de revestimento externo, a perda um pouco melhor, mas na parte do contrapiso, a gente tem perdas de até 300% na execução do contrapiso em obra. Pode passar. Nesse slide, uma foto tirada de uma obra, no início, a foto na parte da manhã, onde começaram a limpeza da área de aplicação com material descartado na caçamba. E a outra, na parte da tarde, você vê a quantidade de argamassa perdida num único dia, numa obra, no edifício, principalmente pelo procedimento de acabamento manual, aplicação manual, né? Argamassa preparada em obra, uma parte, outra parte argamassa usinada,
mas uma perda muito grande de material no único dia de execução de uma única obra. Pode passar. Nesse caso, é importante ressaltar que é uma obra de um edifício alto, que tem dois elevadores, né? Você vê as duas portas lá dos guinchos atrás, mas o pedreiro ficou um bom tempo parado, esperando com a massa no carrinho para levar até o local de aplicação. Então, além do material já estar perdendo um pouco da sua qualidade parado para uso, você tem também uma perda de tempo muito grande, porque ele estava aguardando a movimentação vertical da argamassa, enquanto os elevadores não chegavam e o pedreiro lá em cima, que estava fazendo a aplicação, aguardando parado pelo produto. Pode passar. Então, a gente vê que, assim, onde a gente pode caminhar com esses problemas, né, nessa situação que a gente está vendo? Muito a questão da redução do desperdício dessas perdas, né, dos vários tipos de perda, a otimização do uso das gruas, dos elevadores, do sistema de transporte, né? A gente fala muito em uso de transporte automatizado, vertical, horizontal dos materiais, melhorar o acabamento, a qualidade dos produtos, dos revestimentos e com isso reduzir inclusive o consumo de materiais nas etapas seguintes. Pode passar. Então a pergunta que eu deixo, né, encaminhando a apresentação para Marisa, é o que fazer para melhorar, né? Que tecnologia a gente pode trazer para melhorar essa situação da construção civil? Vou passar a palavra, então, à Marisa para ela dar sequência na apresentação. Obrigado a todos. Obrigada, Márcio. Bom dia a todos. Eu posso fornecer para você, Márcio, algumas sugestões, algumas inspirações para as suas perguntas. São sugestões que resultam de uma história de experiência, experiência de 300 anos. Experiência com fundamentos em valores e inovações. Falo da empresa Faça Bortolo, empresa que tem a produção de cal nas suas raízes e com valores e inovações, continua a ser fiel a sua DNA. Se pode ir para trás? Inovar e seguir a mudança do setor é fundamental para uma empresa que quer apostar em qualidade, respeito e serviço. É fundamental e é sinônimo de inovação e de evolução. Vamos ver esta evolução. Vamos vê-la e analisá-la sob alguns pontos de vista. Por exemplo, sob o ponto de vista das soluções tecnológicas introduzidas, sob o ponto de vista da capacidade de ser autônoma em elaborar as matérias-primas e produzir produtos e sistemas sempre no respeito do meio ambiente, ou seja, em ótica de sustentabilidade. Ok? Vamos para frente, ok? A origem da Faça Bortolo iniciou em Spresiano, cidade que está no nordeste da Itália, e com o passo dos anos, a empresa, a sua presença, tornou-se europeia, com fábricas em Portugal e em Espanha, e agora é extracontinental. Falamos de um grupo de 19 fábricas. 5 fábricas são voltadas para a produção de cal dolomítica, calcítica, hidráulica natural e têm fornos específicos regenerativos a fluxos paralelos que permitem de produzir 2.000 toneladas de cal cada dia e permitem ser a Faça o segundo produtor italiano de cal. E depois temos 17 fábricas específicas para a produção de argamassas industrializadas. E uma produção de 1.500, 1.800 toneladas de produtos para cada fábrica, para cada dia. Vamos para frente? Cruzar as novas fronteiras, não apenas físicas, mas sobretudo tecnológicas, é o nosso desafio, é o desafio da expansão Faça no território brasileiro. Em particular,
Na região metropolitana do Belo Horizonte, temos a fábrica em Matosinhos, uma fábrica já ativa há alguns meses e cujo planejamento e o estudo do mercado já começou há muitos anos. Mas voltamos para a nossa análise, vamos para frente. Ou seja, o que é que oferece a Faça Bortolo na Europa, ao mundo das construções? Oferece o seu emblema, ou seja, o sistema integrado. O sistema integrado significa produtos, uma gama muito ampla de produtos organizados e articulados em 15 sistemas. Por quê? Porque o objetivo do sistema integrado é fornecer um serviço ao cliente e esse serviço precisa ser sistemático. O serviço é, sobretudo, mirado se todos os produtos têm uma funcionalidade muito específica e muito clara. Mas, ao mesmo tempo, todos os sistemas devem permitir uma flexibilidade para satisfazer todas as necessidades de cada única obra. Vamos para frente. Mas, além de ter produtos com formulação específica e desempenho controlado, a Faça perguntou-se nos anos, qual é uma outra maneira para facilitar adicionalmente o trabalho nas obras? E introduziu no mercado da Itália um sistema de fornecimento inovativo há 40 anos, que é o sistema silo, ou seja, fornecer uma grande quantidade de produto em pó, que seco, que fica inalterado e que permite de, antes de tudo, economizar no packaging em comparação aos produtos fornecidos em saco. Vamos para frente? Mas, operacionalmente, quais são as vantagens? As vantagens maiores são que não precisamos usar mão de obra para abrir os sacos. Segunda coisa, é permitida a ligação do silo com uma grande variedade de maquinarias que permitem de usar o silo para uma variedade muito ampla de produtos, ou seja, argamassa para assentamento, argamassa para revestimento, argamassa para contrapiso. Além disso, um sistema silo permite de alcançar grande distância em obra e grandes alturas. Esta é uma consequência, ou seja, uma conveniência do tipo logístico na organização das atividades e na organização do trabalho dos trabalhadores que operam em obra. Ok, vamos para frente. A gama já disponível no Brasil é uma gama já completa que quer responder às necessidades específicas do território brasileiro. Pode ser já definido como um sistema integrado, já constitui um sistema integrado e tem para cada linha, faça cola, flor, heavy, tech e cola, temos produtos que permitem estratigrafias completas e versáteis e adaptáveis. E esta é a situação brasileira. Na situação europeia, o que poderíamos ver que será introduzido e enriquecido na gama brasileira que chega do mundo europeu? Sistemas como o sistema de gesso acartonado, que temos aqui na gama europeia, gesso acartonado, ou seja, o drywall, e falando de sistemas com argamassas e outros elementos, encontramos o sistema de isolamento térmico Fassaterm, com uma grande variedade de painéis, LAN, cortiça, EPS, o sistema de reabilitação de concreto com argamassas específicas para reparação estrutural ou superficial do concreto e o sistema de consolidação e reforço estrutural, ou seja, argamassa, cal ou cimentícios, com elementos que são inovativos, ou seja, encontramos materiais compósitos, materiais que são muito maiores em desempenho
em comparação com materiais tradicionais como o aço. E falamos sempre de sistemas argamassa, uma matriz, um elemento de reforço que resiste à tração e uma conexão estrutural. Este é o que poderá enriquecer a gama brasileira. Vamos para frente. O que poderíamos, o que não temos que olvidar é que as atenções da FASA pela salvaguarda do meio ambiente, a defesa do meio ambiente e o bem-estar humano resultam concretamente numa série de certificações que são nacionais, internacionais e voluntárias, ou seja, a FASA Bortolo escolheu de obtê-las, que certificam um baixo impacto ambiental dos produtos na produção deles e também no ciclo de vida dos produtos colocados em obras. Ok? Esta sustentabilidade, ou seja, esta atenção a o que é o meio ambiente, começa desde as matérias-primas. Significa escolher de encontrar as matérias-primas perto das fábricas. Isso acontece para fábricas europeias e também para a fábrica brasileira. Queremos praticar uma cultura extrativa específica nas pedreiras de onde chegam as nossas matérias-primas. Das tecnologias de extração, a recuperação ambiental do lugar após a extração. Geremos entre 30 pedreiras para as matérias-primas de carbonato de cálcio e gesso e com pedreiras em subterrâneo ou a céu aberto. Em todas essas situações, a filosofia Passabordo, que é muito clara e está na base, é que tudo deve permanecer como antes. Significa que, por exemplo, como na seguinte passagem, vamos para frente, podemos ver que uma pedreira a céu aberto, depois da sua elaboração, foi progressivamente operado o cultivo da mesma. Isso permite de obter uma área que, no final, é recuperada e reutilizável. E este é um claro exemplo de o que nós queremos entender, fazer entender com construir sustentável. Acho que, Márcio, agora tu tem muitos elementos para tentar individuar possíveis soluções às problemáticas que estão no cenário brasileiro. Deixo a palavra. Sim, obrigado, Marisa. É importante nas conclusões a gente citar, né, então, essas vantagens, esses pontos que a gente tem aí para evoluir na tecnologia, que a FASA disponibiliza hoje no Brasil. Na parte da tecnologia, o sistema Silo, que a gente viu no slide lá, que a gente consegue automatizar todo o sistema de recebimento de argamassa na obra, de preparo, dosagem, transporte, até o ponto de aplicação. Inclusive, é possível mecanizar a aplicação com a projeção da argamassa no revestimento. Tratando de um produto de dosagem industrial na fábrica, automatizado, com alta tecnologia, e argamassas que são aditivadas, né, com aditivos químicos específicos para cada utilização, muito mais trabalhável e mais fácil de ser aplicada, com menos desperdício. É importante nessa parte de produtividade reforçar toda a redução da área de estoque de material na obra, que o silo ocupa um espaço pequeno, ele consegue otimizar a parte toda de, como eu falei, das etapas de preparo, dosagem, transporte, com maior limpeza e organização no canteiro, otimizando também o número de funcionários. Então, com a produtividade no sistema silo, ela chega a ser de 50% a 100% acima de um sistema convencional rodando argamassa em obra. E a sustentabilidade que envolve tudo isso, né? A simplificação desse processo de preparo, execução e transporte traz maior segurança para o canteiro de obra. Um exemplo, um silo tem capacidade de 30 toneladas, então a única recarga feita no silo elimina a geração de 750 sacos de resíduos feitos na obra. Né? Imagina, a cada recarga da obra você está eliminando o resíduo de 750 sacos. Pode passar para o próximo. Para finalizar, né, a FASA fez uma parceria com a Arena MRV, o estádio novo aqui em Belo Horizonte,
E é o fornecedor oficial de todas as argamassas que a gente está falando, contrapiso, assentamento, revestimento, argamassa colante, rejunte, etc. Agradeço a atenção de todos, peço desculpa pelo transtorno no início, obrigado pela atenção. Voltando a palavra para o Ivan, para dar continuação. Obrigado, gente. Eu acredito que o Ivan tem algum problema de conexão. Eu acho que podemos... Será? Eu vou tentar compartilhar, gente, então, para dar prosseguimento. Exatamente. Vamos ver se agora... realmente tem alguma coisa que eu não estou conseguindo identificar. A sua tela apareceu, Joana. Mas ele não vai no modo apresentação. Não importa de onde eu clique, ele não coloca. Ana, eu acho que, apenas, então... acho que você dá para por falar. Agora a gente está vindo, tá? Pois é, mas eu não consigo nem mexer Bárbara, nos slides. Bárbara, eu vou por aqui, consegue... ok? Bárbara, você consegue compartilhar? Bárbara, você não, consegue... eu vou... tudo bem se eu for passando assim nesse formato sem ser modo apresentação? Não tem problema, Ana. Vamos na frente, porque nós temos somente outros 15 minutinhos. Por favor. Legal. Tá ótimo, tá bom. Ótimo. Então, vamos lá. Muito obrigada pelo convite. Feliz de estar aqui dividindo com vocês um pouco... sobre essa tecnologia da madeira engenheirada, um pouco sobre a nossa empresa Urbem, uma empresa que nasceu da Amata, né? Uma empresa florestal brasileira, e a Urbem é uma companhia dedicada à produção de madeira engenheirada, elementos estruturais de madeira para construção civil em larga escala. Então, acho que até complementando um pouco o que nós todos, os panelistas prévios apresentaram, a gente entende que o nosso mercado de construção civil é uma potência, né? Ele tem uma representatividade muito grande do PIB, tem uma complexidade alta de engenharia, capacidade de produzir muito, muito forte. Apresenta uma altíssima complexidade e capacidade de produzir. No entanto, baixa produtividade de canteiro, né? Todas as dores da construção civil que a gente conhece, quem tem experiência nesse setor. Então, a gente vê essa migração do mercado para os conceitos do Lean Construction, para a industrialização de canteiro de obras, e a tecnologia da madeira engenheirada vem de encontro a essa tendência para ajudar nessa transformação que o setor tanto procura, né? Então, a gente sabe que estamos num contexto, né, de olhar da sociedade para a agenda da mudança climática, para a agenda da mitigação da emissão do gás carbônico. O setor da construção civil é um dos grandes emissores, né, das economias, e realmente acho que é chegado o momento de que a gente procura alternativas, substituição de materiais, melhor uso dos materiais não renováveis e substituição, quando possível, para os renováveis, para que a gente consiga, como um todo, atender a essa agenda, né? A gente também observou no ano, principalmente no primeiro ano da pandemia, um fortalecimento, né, dessa matriz ESG, né? Então, a gente tem observado aí um fluxo grande de capital e de exigência desses quesitos para os desenvolvedores, né? Então, hoje o tripé ESG é um valor para o mercado de capitais, para o incorporador, para o cliente. Então, a gente entende que essa agenda está só começando, né? Ela ainda tem muito o que impactar no mercado de construção civil. Então, a madeira engenheirada é uma tecnologia que ela começa, na verdade, há mais ou menos 100 anos com o glulam, né, a madeira lamelada colada, mas em 99/2000 é desenvolvido um produto chamado CLT, Cross Laminated Timber,
Mas o produto surge na Áustria e o CLT, eu vou mostrar um pouquinho para vocês o que é, o CLT tem ocasionado uma grande transformação aí no setor da madeira engenheirada, possibilitando que os sistemas estruturais fiquem mais robustos e assim a gente tem alcançado cada vez maiores alturas e maior volume na produção dessa nova tecnologia. Então, eu falei muito sobre madeira engenheirada, o que é a madeira engenheirada, como ela funciona, como ela é produzida. Então, a madeira engenheirada é um sistema estrutural industrializado, né? O princípio da produção desse produto é a união por cola das lamelas de pinos tratadas e secas. Então, vocês veem aqui esses dois elementos, esses dois produtos principais, a madeira laminada colada, pilares e vigas, e o CLT, Cross Laminated Timber, para lajes e paredes estruturais. Então, hoje é sim possível construir o edifício que o Vitor apresentou para a gente com estrutura de madeira ao invés de metálica, ou, o que eu acho que é o mais bacana dessa tecnologia, em estruturas híbridas, forte com estrutura metálica com laje de CLT, forte com estrutura de madeira com laje de steel deck, de concreto pré-moldado, etc. Então, é uma tecnologia que se adapta muito bem ao híbrido, à interface com os outros sistemas, atende diversas tipologias, vãos, alturas, e a gente vê esse desenvolvimento se aprofundando, né, nos países onde a tecnologia já está implantada e agora em implantação no Brasil. Então, é uma tecnologia que eu destacaria aqui alguns benefícios, né? Além da sustentabilidade, então, a madeira engenheirada é uma estocadora, né? Ela é um carbono positivo, ela traz mitigação de CO2 para a obra, né? Enquanto os outros materiais emitem, a madeira engenheirada está estocando. Ela tem um quinto do peso do concreto armado, então isso ajuda muito, facilita muito quando você precisa enfrentar um terreno mais complicado ou mesmo por questão de frete. E essa abordagem da tecnologia da CNC, que é muito bacana, né? A CNC é uma grande router, né? Uma máquina que faz os recortes, furos, fresas, toda a geometria do projeto de arquitetura e de estruturas, né, automaticamente já plotadas no elemento estrutural de madeira que vai para a obra para uma montagem Lego, né? Além disso, a gente encontra muitos benefícios, né, do ponto de vista do bem-estar, uma agenda que ganhou mais tração durante a pandemia, né? Então, como são os nossos ambientes de trabalho, como são nossas residências, como são nossas escolas, qual é a materialidade, o impacto da materialidade na saúde do usuário. E, nesse sentido, a madeira apresenta benefícios bem bacanas aí do ponto de vista de cognição, sono, saúde, bem-estar, e ela pode contribuir bastante para esse olhar, né, de adequação do ambiente construído à necessidade do usuário, do ser humano. Então, alguns reconhecimentos, né? Nós também procuramos certificações, tanto as do mercado obrigatórias quanto autodeclaradas, né? Então, nós hoje atuamos como uma empresa B. E o aspecto que eu acho mais relevante, né, sobre a madeira engenheirada, que é a garantia de origem dessa matéria-prima, né? Garantir que a gente está obtendo matéria-prima de florestas certificadas, de florestas sustentáveis. Então, a nossa certificação FSC para o plantio do pinus, né, que é uma certificação bem complexa, globalmente aceita e bastante importante para a gente ter essa garantia, né? Então, a gente traz aqui alguns conceitos de ok, legal, Aninha, bacana, tecnologia maravilhosa, mas por onde eu começo, né? Como eu implanto essa tecnologia na minha engenharia, na minha edificação? Assim como todos os outros sistemas industrializados, o grande divisor de águas de um bom projeto com um sistema industrializado, de fato, é o desenvolvimento de projeto, né? A compatibilização dos sistemas. Também a gente orienta um olhar bastante apurado para cronograma geral de obras, né? A gente chama muito de tempos e movimentos, porque
quando a estrutura é muito rápida, os outros sistemas precisam também ser muito bem projetados para que a gente ganhe esse tempo, de fato. É uma cultura, né, que a gente tem conversado muito, estimulado muito os nossos clientes para a realização de protótipos, protótipos em escala, modelos em escala reduzida, e, sobretudo, um olhar de especificação e harmonização entre sistemas industrializados, né? De fato, procurar deixar o mínimo possível para a produção em canteiro de obras é uma estratégia que o mercado vem buscando e a gente acredita bastante nesse caminho, né? Então, a gente traz aqui um exemplo, uma edificação em madeira engenheirada construída no Brasil, a loja da Dengo, ali na Faria Lima, 196, na frente do Tomiotato. Então, para quem for de São Paulo, fique à vontade para visitar, uma edificação muito bacana. Lajes em CLT, pilares e vigas em MLC. Ele tem 3 pavimentos e a montagem da estrutura se deu de forma completa em 30 dias com 4 pessoas em canteiro. Sem escoras, né? A laje de CLT não existe o conceito de tempo de cura como existe no concreto, então é uma laje já autoportante. Então, a gente tem aí um ganho de tempo e limpeza de canteiro e praticidade de produção, que é bastante relevante. Eu trago aqui um pequeno trechinho da montagem dessa obra, né? Então, a laje de CLT, eu comentei lá no começo sobre a CNC, essa máquina que faz os recortes, então vocês estão vendo aqui, esses recortinhos são delicados, mas acho que dá para enxergar que são os recortes de encaixe nos pilares, né? Então, basicamente, a montagem de laje é um posicionamento de uma grande placa no local apropriado, de acordo com o mapa de montagem de projetos. E aí, falando um pouco sobre nós especificamente, né? Então, o nosso grupo de acionistas hoje ele é bastante diversificado, né? Empresários de olho nessa agenda da bioeconomia, né? De futuro. A nossa indústria começa a fornecer material para o mercado a partir do ano que vem, segundo semestre do ano que vem, a gente vai ter uma capacidade instalada de 100 mil metros cúbicos por ano, isso equivale a 500 mil metros quadrados anuais em área construída. Hoje, a gente trabalha em advocacy de todas as normalizações, desde normas NBRs, né, para cálculo, incêndio, sistema construtivo, método de produção, como corpo de bombeiros, ITs, pareceres técnicos, e também esse olhar para produtos financeiros, seguros, fundos, né, como a gente consegue auxiliar as incorporadoras para usar os benefícios de um produto sustentável, renovável e estocador de carbono no seu ambiente de certificações ou de acesso a capital, que hoje é uma tendência muito forte do mercado, né? Os fundos verdes, e a gente atua aí numa preparação conceitual e técnica dessa agenda, né? Então, aqui para fechar, a gente enxerga a madeira engenheirada, a tecnologia da madeira engenheirada, trazendo 2 pilares bastante importantes para o mercado de construção civil. Por um lado, um ativo ESG, né, para construção civil, um material renovável que traz mitigação de carbono, né, para os planos de redução das empresas, dos clientes, e por outro lado, a agenda da industrialização e produtividade do canteiro, que eu acredito que é a nossa agenda dos próximos muitos anos, né, todos juntos nessa transformação do setor. Então é isso, eu agradeço a oportunidade, ficam aqui os meus contatos, e-mail, LinkedIn, site, Instagram. Então, no nosso site, no nosso Instagram, a gente tem bastante material sobre a tecnologia, cadernos de detalhamentos, cadernos conceituais. Fico à disposição para conversar também com quem quiser se aprofundar um pouco mais. E devolvo a palavra para o Ivan. Muito obrigada. Obrigado, obrigado, Ana. Muito obrigado. Agradecemos de verdade a valiosa participação e contribuição para o sucesso do nosso terceiro webinar do Coinfra. Muito interessante, nuova tecnologia com uma memória na sustentabilidade, no ambiente, que acho que é muito importante.
Olha, todas as vossas intervenções, todos os vossos relatórios da parte de você, da Amada, da parte da Fonseca Mercadante, da parte da Passaporto, tem sempre em comum sustentabilidade, ambiente, nuova tecnologia. Isso acho que é o futuro, a verdade não é o futuro do nosso planeta, é isso que stiamo precisando, de verdade, isso stiamo precisando. Fazer negócio em um ambiente sustentável, isso é fundamental, de verdade é fundamental. Então, com esse último intervento, terminamos a parte relatória. Eu tenho já algumas perguntas rapidinhas que eu posso fazer com a você, relatores. Estamos quase fora de tempo, mas vamos a dar 5 minutos para cada um de vocês para responder alguma pergunta que o nosso público colocou. Começando novamente com Rafael Timmerman. Rafael, una pregunta che gioco a chi in tre sbarra, giocheranno diverse pregunta. Quale sarà una futura tendenza nel Brasile per area di infrastruttura? È una pregunta enorme, da 1 bilione di euro, o di reais, o di non so quanto, ma vamo a tentare di risumere in 3-5 minuti o che você acha sulla tendenza nel Brasile in area di infrastruttura? Qual è la tua idea? Vou fazer uma síntese, tentar fazer em 5 minutos, tá, Ivan? Mas vamos lá. A pergunta é interessantíssima, obrigado pela pergunta de quem fez, mas veja, tomando as quatro ponências, as quatro apresentações que tivemos aqui no nosso webinar, na verdade eu queria defender também o material concreto como material sustentável, né? Todo mundo coloca o concreto como de meio de lado, como material poluente, entre aspas, mas a indústria do concreto, a indústria da cimentista, que a FASA está fazendo parte também agora aqui no Brasil, é uma indústria que está se reinventando nos últimos anos no sentido de aproveitar e reciclar os materiais. Então, a sustentabilidade, a tendência do mercado brasileiro, não só no brasileiro, mas mundial, é realmente tornar o concreto o mais sustentável possível em relação à pegada do carbono. Inclusive, eu faço parte da diretoria do Ibracon, nosso próximo congresso que vai ser realizado no ano que vem em Brasília, a temática dele vai ser sustentabilidade do concreto. Né? Então, assim, uma das temáticas é essa, a gente tem que unir a sustentabilidade com a utilização dos materiais que todos falaram muito bem, não só eu, mas todos os apresentadores aqui, e também a parte de mão de obra, capacitação de mão de obra no Brasil, que ainda continua muito deficitária. Ontem eu dei uma entrevista na Jovem Pan, que o pessoal está falando, né? A gente tem uma demanda muito grande de infraestrutura, construção civil, mas falta capacitação. Então, a gente precisa se capacitar cada vez mais. Os institutos, a Italcan, o Instituto de Engenharia, o Ibracon, são institutos de capacitação de mão de obra, e a gente precisa cada vez mais dessa questão. E, obviamente, eu diria para você que o Brasil está em franca ascensão na parte de infraestrutura e construção civil. Vide-se que amanhã, nós estamos na véspera, nós vamos ter um dos maiores leilões rodoviários do país, que é a renovação da Dutra, né? Então, vejam, investimentos não faltam, parte de mão de obra não falta. Na verdade, a gente tem uma demanda represada que vai necessitar maiores aqui. E construção civil não falta, materiais, inovação não falta no mercado brasileiro. Nós estamos num ambiente muito bom, técnico da engenharia. O que a gente precisa é calmaria, vamos dizer assim, do ambiente político. Ivan, passo a você a palavra. Claro, claro, não. Mas concordo, quando a gente fala de sustentabilidade, a gente tem que ver inovação, mas também existem materiais de uso comum que têm possibilidade de entrar nessa faixa de sustentabilidade. Então, você faz bem a defender aquela matéria, aquela tecnologia que pode ser antiga, mas ainda serve em um processo de sustentabilidade, com certeza. Até citando um exemplo, na verdade, é tão antiga que na época dos romanos, no Coliseu, foi empregado o cimento pozzolana, né, na verdade, que criou o concreto propriamente dito. Então, é o material mais antigo e é o segundo mais material utilizado no mundo. Só está atrás da água. Resistente, né? Resistente, porque o Coliseu ainda está aí, né? Como todo mundo sabe. Claro. Perfetto, perfetto. Molto obrigado. Vamos lá per un'altra pergunta. Para Victor Fonseca Mercadante. Victor, com'è possibile prevedere un rischio e maximizzare il risultato in un'opera tan complessa come quella che você mostrò? Resumindo, perché sai che non è facile rispondere, ma che você acha?
Não, é. Pô, essa é uma pergunta legal. Como eu falei para vocês, a gente pegou esse projeto na fase de básico, né? Básico significa que você tem já um projeto conceitual desenvolvido, mas você não tem todos os detalhes dele definidos. E é justamente nessa hora que começam a aparecer pequenos problemas de junção de sistemas, né, de planejamento, enfim. Então, nesse trabalho, a gente costuma investir muito em planejamento e em uma possível reengenharia do projeto. Mas o ideal, o essencial, que é o que a gente costuma fazer com os nossos clientes, é trabalhar antes da fase de conclusão dos projetos. É uma etapa de planejamento que a gente chama de pré-construção. Pré-construção nada mais é do que você ter uma empresa de engenharia, construtora, participando com o empreendedor, com o arquiteto e os projetistas no desenvolvimento do projeto, mas com o olhar do executor. Porque nós sabemos onde é que vão surgir os problemas de logística, nós vamos pensar como se fazer a montagem, o sequenciamento da obra, enfim, todos aqueles pontos inerentes à execução que geralmente aparecem depois. Porque aqui no nosso país a gente está muito acostumado a dividir os escopos. Primeiro você faz o projeto e depois você resolve a obra. E na verdade não é assim que deveria ser. Você pensa projeto e obra juntos ao mesmo tempo. Então, para você diminuir esses riscos e potencializar ao máximo o seu projeto, você chama a construtora para trabalhar mais cedo. É o melhor caminho. Perfeito, perfeito. Ótimo. Então é uma... Poderia acrescentar um adendo nessa palavra do Vitor? Só defender um projetista, na verdade, eu passo que o Graziano, que trabalharam junto contigo, faz parte da diretoria da ABES junto comigo, do Instituto de Engenharia também, mas é bom ressaltar também que no projeto de vocês, vocês citaram outro projetista, que é a Zamarion Millen, também, que participou no CQP do projeto. Então, é muito interessante ter essas redundâncias e a participação da construtora, para, obviamente, que... Em se tratando desse projeto da magnitude, principalmente das estruturas, é muito importante ter um duplo cheque e a participação da construtora para chegar ao melhor caminho. Com toda certeza. Ótimo, claro, com certeza. Então, projetação, organização, previsão, né? É um sistema que tem que intervir para conseguir reduzir, basicamente, qualquer tipo de rischio su un'opera tan complessa, intendo. E obrigado, Victor, molto obrigado. Agora para Anna Belisario da Amada, e tem muitas perguntas sobre a tua madeira, né? Imaginamo, ma vou escolher una. Come a madeira ingegnerata attua come mitigador di emissão di gases no effetto estufa di una classica edificação? A pergunta é ótima, é uma pergunta bem básica, ela é conceitual, ela vale para todas as estruturas de madeira, na verdade, não só para as coníferas, né? Quaisquer espécies. Qual é o processo, né? A árvore, à medida que ela cresce, o processo de fotossíntese é um processo inverso à nossa respiração, né? Então, a árvore respira gás carbônico da atmosfera e devolve oxigênio. À medida que a árvore vai absorvendo, vai respirando esse gás carbônico, ele fica encapsulado na sua materialidade, né? na sua matéria. E quando a gente colhe as árvores e passa essas árvores, esses troncos, por um processo de industrialização, a gente não perde esse CO2 embutido, né? Esse CO2 estocado. Então, os edifícios de madeira engenheirada ou híbridos, claro, porque a gente não está fazendo nenhum discurso da madeirolândia, né? A gente sempre está olhando a construção híbrida, a interface entre os materiais. O que quer que a gente tenha obtido de CO2 no processo do crescimento da árvore, ele fica estocado na edificação por todo o tempo da sua vida útil, né? Então, quando a gente vai fazer uma análise de ciclo de vida para uma edificação e a gente precisa listar a cada um dos itens que vão compor essa edificação, que é sempre uma lista muito complexa, a gente vai vendo que os materiais, eles, via de regra, vão ser emissores. Então, a gente está falando do concreto, óbvio, do aço, mas a gente também está falando de vidro, policarbonato, alumínio. A gente está falando de todos os compostos. Então, a madeira engenheirada, ela vai entrar como um equilibrador dessa conta. Então, a gente sempre vai ter um pacote de emissões
e dependendo do volume de madeira que existe numa edificação, eu tenho um pacote de mitigação. Hoje existe uma tendência bastante forte aí na Europa pela busca dos edifícios carbono zero, ou seja, eu sei qual é o meu pacote de emissões, né, que vem das demais tecnologias, isso é absolutamente natural, mas a gente já sabe qual é o volume de madeira que eu preciso colocar na minha edificação, né, que eu preciso atingir através do conceito de arquitetura e de estruturas para a gente equilibrar as emissões dessa edificação através do uso da madeira. Então, essa é uma estratégia que vem ganhando muita tração, né? Ela atua realmente na não emissão, né? Ao invés das estratégias de redução, né? Que o Rafael falou super bem, com certeza todas as indústrias estão trabalhando na redução das suas emissões, isso é importantíssimo, concreto, aço, argamassa, vidro, né? Todas as indústrias conseguindo reduzir um pouco mais o pacote, mas a gente sabe que por princípio, né, por natureza, elas serão emissoras. Então, esse é o papel da madeira, é atuar na diminuição, na neutralização, ou quem sabe a gente pode sonhar no futuro com carbonos, com edifícios carbono positivos. Perfeito, perfeito. Obrigado, mas é muito, muito interessante. Muito interessante como a natureza doa a todo mundo possibilidades infinitas, respeitando a mesma natureza. Muito, muito interessante, Ana, de verdade. Agradeço muito. E vamos lá para agora, por favor, para uma última duas perguntas. Nós recebemos bastantes perguntas, eu vou encaminhar para todos vocês relatores, aí se você responde, nós encaminhamos novamente para o nosso público, tá? Uma pergunta para Marisa, vou colocar em ordem, essas são várias perguntas, mas eu acho a mais interessante, considerando os sistemas atuais em gama e as evoluções das normas europeias, no vosso caso, quais são os horizontes que a FASA vê em termos de matéria no mundo da construção e de novos desafios? Uma domanda grande ou complicada, mas Marisa, tenta de responder em alguns minutos, por favor, tá? Obrigada. Sim, com certeza é um tema muito amplo, mas acho que aqui na Europa, mas imagino também no Brasil, o que vemos nos últimos anos é uma tendência sempre mais importante a requer nas obras sistemas, ou seja, não se fala de produtos, sempre mais vezes se fala de sistemas, ou seja, todos os componentes de um sistema têm que ser testados em conjunto, certificados pelos laboratórios, pelas universidades. Isso acontece já desde muitos anos com o sistema, por exemplo, de isolamento térmico, com os bem-estares técnicos europeus, mas nos últimos anos, por exemplo, aqui na Itália, vimos uma verdadeira revolução no âmbito da normativa. E que significa? Significa que nas obras é obrigatório a utilização somente dos sistemas que são testados e certificados. E acho que a consequência desta tendência seja minimizar as possibilidades que se cometam erros em obra. Significa minimizar erros para todos, a empresa, a engenheiro que define o projeto, o utilizador, o aplicador que faz o trabalho na obra, para todos. Conhecer o desempenho, certificá-lo e depois colocá-lo em obra com uma segurança no desempenho final do inteiro sistema. A última coisa ligada, acho, a esta, é que a tendência, além de usar sistemas certificados, será intervir preferivelmente sobre o construído, ou seja, sobre edifícios existentes, para uma recuperação mais que uma predisposição a novas construções. Ótimo, ótimo, Marisa. Obrigado. Em poucas palavras, resumir conceitos bastante importante e complesso. Agora por Márcio, sempre da FASA Bortolo. Márcio, tem pessoas che pergunta aqui qual è a produttività
de um sistema de argamassa em silo da Fassa em relação ao sistema convencional de preparo e ampliação de argamassa? Outra pergunta muito complexa, pido por você em poucos minutos de resumir os fundamentais, por favor. Ok, Ivan, obrigado. Obrigado a quem fez a pergunta. O sistema hoje ele produz até 2 metros cúbicos por hora de argamassa. Né? A gente está falando de 30 litros por minuto de argamassa aplicada, no caso a projeção, ou uma argamassa de contrapiso, argamassa de assentamento, ela é preparada no local de aplicação. Então é importante ressaltar que essa produtividade ela ocorre com todo o sistema de transporte, grua, elevadores, né, guinchos na obra, estando 100% disponíveis para outras tarefas, porque a argamassa ela é inteiramente transportada verticalmente, horizontal, preparada, todo o sistema de estocagem, ele é 100% automatizado. Então você consegue com isso, como eu citei durante a apresentação, índices de produtividade até 50%, 100% superiores ao sistema convencional. É importante frisar também que normalmente num sistema de revestimento, por exemplo, interno, você costuma ter 2, 3 pedreiros aplicando e uma equipe de 5 até 8 pessoas preparando e transportando material por trás. Quando você coloca o sistema Fassa, isso se ocorre praticamente ao contrário. Você pode colocar 6, 8 pessoas aplicando, você tem uma oferta muito maior de produto no local de aplicação e só precisa de 2, 3 pessoas no sistema de acompanhamento do silo, preparo, acompanhamento da máquina e transporte local, porque você já está próximo do local de aplicação, a máquina está ali no andar junto ao ponto de aplicação. Né? Então você pode chegar a 100 metros de altura, a gente está vendo aqui prédios com 30, 32 andares, então o índice de produtividade ele é bem superior. E só complementando uma informação na fala lá do Rafael em relação ao cimento, acho que é bom reforçar que esse trabalho dentro de fábrica de cimento, o índice de emissão de CO2 da matriz brasileira de produção de cimento é uma das menores do mundo. Né? Hoje a gente tem a média brasileira em torno de 600 e poucos quilos de CO2 por tonelada de cimento, quanto a média mundial na faixa de 750, 780. Então, nossa matriz, em função de várias ações que a indústria toda de cimento, argamassa, concreto tem feito, reduziu bastante a emissão de CO2. Né? Hoje a gente tem uma das indústrias mais eficientes. É só complementando o comentário aí. Obrigado. Muito interessante, Márcio, porque também o público quer participar, porque eu tenho aqui uma consideração do público, do Daniel Lucas, que eu vou ler. Gostaria de fazer um comentário sobre o reciclagem da matéria cimentícia, né? A nova norma NBR 15.1.1.6, agregados reciclados para uso em argamassa em concreto de 2021, passou a permitir a utilização de ARCO, agregado reciclado de concreto, em concretos com funções estruturadas 20% em massa para alguma situação de baixa aggressividade. Ou seja, é uma matéria muito interessante e todos vocês estão concordando, basicamente, que a história, produto que fizeram a história, pode seguir a fazer a história neste mundo. Não todos, mas alguns com certeza sim. Obrigado, Márcia, tá? Muito obrigado. E, gente, nós recebemos muitas perguntas. Me desculpa, eu preciso encerrar aqui, porque já passou a hora, está chegando o horário de almoço, e pessoas, só que é importante, muitas pessoas almoçam, mas eu vou fazer uma coisa, eu vou... A Italcam vai encaminhar a nossos relatores essas perguntas e vamos devolver a quem que questionou essas respostas. Eu agradeço a todos os palestrantes que deram sua contribuição neste evento do COINFRA, do Comitê de Infraestrutura Logística, Trasporto e Mobilidade da Italcam. Agradeço o Instituto di Ingegneria Rafael Timmerman, membro do Conselho e coordenatore da Divisione di tecnica di struttura. Agradeço molto a Fonseca Mercadante, a Victor Penchiari, direttore commerciale. Agradeço a Mata Urban, a Anna Belisaro, direttore commerciale. Agradeço molto a Fassa Bortolo, a ingegnera Marisa Covre, e specialista di assistenza tecnica in Italia, e a Marcio Martins, gerente tecnico in Brasile. Gostaria di agradecer di forma speciale a tutti voi che pazientemente nos accompagnarono in questo evento. Convido a todos vocês a seguirem a Italcam, no social media, no site, mas em todos os social, em todas as mídias sociais, e acompanhar a novidade mensais que o COINFRA pode
fornecer a todos vocês. Obrigado a todos e uma boa tarde. Obrigado. Tchau, boa tarde. Boa tarde. Muito obrigado tchau, a todos, tchau. De verdade. Tchau. Obrigado. Boa tarde.